Senhoras e senhores, uma boa noite. Desde já, saúdo e agradeço a presença de todos e declaro, sob a proteção de Deus, aberta a presente audiência pública. Convido para ocuparem lugares nesta mesa o vereador Carreira, vice-presidente da Câmara Municipal. O padre José Francisco Antunes, presidente da Comissão para o Serviço da Caridade, da Justiça e da Paz da Arquidiocese de Botucatu. O secretário municipal do Verde, Márcio Piedade Vieira, o Caco. O senhor Jairo do Amaral, coordenador da campanha da Fraternidade. Quero ainda agradecer a presença do vereador Alessandro Rios, da Câmara de Avaré, o qual solicito que ocupe um dos lugares aqui no plenário. Agradeço ainda a presença da vereadora Jamila, do vereador José Fernandes, do vereador Sargento Laudo, do vereador Paulo Renato e do vereador Carlos Trigo. Justifico a ausência da vereadora Alessandra e do vereador Abelardo, em razão de outros compromissos assumidos anteriormente. O presente encontro foi agendado pela mesa diretora da Câmara Municipal e terá a duração máxima de 2 horas, respeitando os dispositivos constantes do regimento interno da Casa. Teremos a explanação por parte do padre Francisco e, a seguir, tanto os vereadores quanto o público presente poderão alternadamente formular questões ou emitir opiniões. Anualmente, a Câmara Municipal realiza evento alusivo ao tema da campanha da Fraternidade com o objetivo de debater com a comunidade assuntos que estão voltados à realidade social. Neste ano de 2017, a campanha da Fraternidade propõe reflexão sobre o tema Biomas Brasileiros e Defesa da Vida e o lema Cultivar e Guardar a Criação, Gênesis capítulo 2, versículo 15. O tema objetiva a reflexão sobre como cuidar da criação, de modo especial, dos biomas brasileiros, dons de Deus, e promover relações fraternas com a vida e a cultura dos povos à luz do Evangelho. Antes de passar a palavra para o padre Francisco, eu gostaria de registrar a presença de membros da comunidade São Judas Tadeu, registrar a presença da irmã Maria do Rosário Silva, da irmã Maria Lúcia dos Santos, que são religiosas servas do Senhor, do professor da FCA Unesp, Roberto Lira Vilas Boas, da Patrícia da Silva Shimabuku, da Associação dos Amigos do Vale do Aracatu, do Felipe Martins, também da AVA, Associação dos Amigos do Vale do Aracatu, da Remédios Mira Fernandes da Silva, do Movimento Trabalhadores Cristãos, da senhora Marta Moraes, da Associação dos Amigos do Vale do Aracatu, da ex-secretária Cíntia Zanotto Salvador, da senhora Emília Dota, da Caritas, e também da senhora Sônia Maria Torrecilhas, também da Caritas. Agradeço a presença de todos vocês, certamente a presença de vocês engrandece o evento e também valoriza a nossa campanha aqui da Fraternidade. Também quero registrar a presença da minha amiga, da Irene Cardoso, seja muito bem-vinda a essa casa. Nesse momento, passo a palavra ao padre Francisco para a sua explanação. Fique à vontade, padre, como o senhor se sentir mais à vontade, se for daqui, se for da tribuna, enfim, como o senhor se sentir mais à vontade. Boa noite. Eu agradeço o convite para estar aqui e também louvo a posição da Câmara de aceitar discutir esse tema tão oportuno que tem a ver com a nossa casa, que é o meio ambiente. Sabemos que é um tema, para alguns, cansativo. Para outros, apaixonantes. Para nós que somos cristãos, deveria ser apaixonante. Porque cuidar da casa é cuidar da obra que Deus nos deu. Nós sabemos que no tempo de hoje, a natureza, o meio ambiente não é colocado em primeiro plano. Em primeiro plano está o comércio. Por isso, a Igreja Católica, durante o ano passado e outros anos, mas o ano passado e esse em particular, toca o tema sobre o meio ambiente.
O ano passado foi sobre a nossa casa, como cuidar da nossa casa. Nós sabemos que tudo que nós temos nesse mundo é obra de Deus e temos que cuidar dessa obra. E parabéns aos movimentos, às organizações de Botucatu, que eu tenho percebido que tem um grande interesse por esse tema. Mas, como eu digo sempre, são franco-atiradores. O que é isso? Cada um trabalhando do seu jeito, de se desgastando naquilo que é possível, mas não há uma articulação. O que nós gostaríamos é que houvesse essa articulação. A campanha da fraternidade acontece justamente no tempo da quaresma, onde nós, cristãos católicos, aceitamos o convite da igreja para uma mudança de vida, que se chama conversão, essa conversão de vida. Desde o ano 64, a Igreja do Brasil, é uma exceção das outras igrejas, a Igreja do Brasil tem procurado colocar temas muito oportunos. E como dizia, a questão da ecologia, como cuidar da nossa casa. O tema desse ano é um pouquinho complicadinho, falar de biomas. Quais são os biomas? O que ele tem a ver com o nosso dia a dia? O que tem a ver com a nossa vida? O que tem a ver conosco? Todos nós sabemos que biomas são muitos no mundo todo. No Brasil se classifica em 6. Vocês sabem quais são? Me ajudam? Primeiro, Mata Atlântica, que tem a ver mais conosco aqui em Botucatu, Mata Atlântica e Cerrado, que aqui também temos no estado de São Paulo, inclusive aqui nós temos também na nossa região de Botucatu. Qual mais? A Amazônia, que é um grande território. Depois, pode descendo. Pantanal, Cerrados e lá no sul, os Pampas. Falei 6? Faltou 1. A Caatinga, mas como é que vai pular a Caatinga, né? Não pode. A Terra Branca. Por isso, nós vemos aí que tem vários biomas que tem aí que ser cuidado, amado. Ele existe há muitos anos, não é agora que nasceu. Esse grupo, essas características regionais que são importantes que se mantenham, que tem a ver com o nosso mundo. Eu sei que para muitos de vocês aqui, pelo menos que eu estou vendo aqui, já sabe cada bioma, qual é a sua característica. Não cabe aqui ficar explanando sobre cada um, que já há um conhecimento sobre isso, pelo menos pelo que eu estou vendo aqui, dos vereadores também creio que sabem, mas do nosso povo aí, que vieram das comunidades, as irmãs já sabem um pouco mais sobre quais são os biomas e quais são as suas características próprias. O que cabe a nós? O que quer a igreja? Mostrar para nós que é importante tomar conhecimento dessas realidades. Só se ama aquilo que se conhece. Então, o que nós queremos com essa campanha, em todas as nossas igrejas também, queremos que toda a sociedade repense e reflita como se apaixonar por essa realidade nossa, da nossa natureza. Começando aqui, na nossa cidade de Botucatu, na nossa região. Como eu disse, aqui tem o Cerrado e temos uma parte da Mata Atlântica. Dar a conhecer para que possamos amar e possamos cuidar. Deus nos deu toda essa natureza para o bem do homem. Quando se fala em natureza, é para o bem do homem. Encontramos no Gênesis que Deus viu que tudo era bom e deu ao homem uma única obrigação: cuidar dessa natureza. A natureza está aí para nos alimentar, para nos fortalecer. Tudo depende da natureza. Se nós respirarmos agora, encher o pulmão de ar, ai que bom, de onde veio esse ar? Os mais piedosos vão dizer: ah, vem de Deus. Mas através de onde? Das plantas, da natureza. Inclusive aqui no Recife, não sei se não pode, não tem nenhum verde, nenhuma planta, só o ar, né? Condicionado ainda. Quer dizer, percebemos que muitas vezes nós descuidamos até disso. Mas vejam, então Deus nos deu, temos a água, bem lembrado aqui, fruto da natureza que Deus nos deu, mas se não tiver as plantas, como é que vamos ter tudo isso? Então temos que tomar mais consciência. Eu tenho brincado aí com quem fala, com quem eu converso, onde me chamam, que como é que pode, nós que somos do interiorano,
pensar que temos que ir no mercado comprar chuchu. Né? Esse chuchu dá em qualquer quintal. Mas nós estamos tão mercantilizados que queremos ir comprar, não queremos produzir. Então é sinal que nós estamos nos distanciando da natureza que Deus nos deu. Se estamos distanciando, não vamos ter peso de consciência de estragá-la. Não vamos ter. Você vai aí trabalhar, tomar banho, quanto você gasta de shampoo? Quanto você gasta de sabão e vai tudo para o ralo e você vai me dizer, padre, mas é meu, eu comprei com o meu dinheiro. Não tem essa preocupação, onde vai terminar aqueles resíduos? O óleo que se usa em frituras, que sabem que para a saúde, melhor que nem se usasse o óleo em frituras, para frituras. E quando se usa, para onde? Aonde descartamos? Ah, vai no banheiro, joga lá, onde fica, na pia, para os ralos, vai no quintal, qual o sistema? E ninguém se questiona. Por que não? Está lá. Porque não falta, nós perdemos o amor para nossas coisas. Nossas coisas falam a coisa da natureza, nós perdemos o amor a isso. Então temos que nos despertar para um novo agir. Como agir diante de tudo isso? Talvez nossa preocupação não seja tão urgente, porque tem muita natureza ainda. Mas daqui a um tempo, daqui a alguns anos, quando aumentar a população do Brasil e do mundo, como que vai ser? Então a igreja quer nos sensibilizar de que existem biomas que têm que ser cuidados, têm que ser amados. Isso depende do poder público? É lógico. Depende do governo? Sim. Mas depende também de cada um de nós em particular. Como que nós usamos aquilo que Deus nos dá? Tudo tem um fim, se não souber usar com sobriedade. Por isso, o tema da nossa campanha é exatamente esse. Nos sensibilizar para que possamos amar mais. Gestos concretos iremos ouvir daqui a pouco. Algumas pessoas, graças a Deus, aceitaram o nosso convite de nos ajudar aqui. Pensamos em passar um vídeo aí mostrando da campanha da fraternidade, quais são as regiões, tem tudo aí no pendrive. Depois, quem tiver interesse, é de um professor aqui também de Botucatu. Qual é o nome dele? Valdemir. É um professor de muito conhecimento. Foi uma palestra que ele nos deu, que eu pedi emprestado para ele se pudéssemos usar, mas queria que não veio o caso, que alguns de vocês também já assistiram, os que estiveram conosco na Santa Marcelina. Mas creio que é isso. A missão nossa, como cristão, como católico, é sensibilizar o nosso povo da importância de cuidar da nossa casa. Há vários meios que podemos fazer, como falei, na sua própria vida, fazendo uma horta na sua casa, coisa que ninguém pensa mais, tudo é cimentado. Basta olhar nossas casas, né? Muito cimento e muito jardim. Horta mesmo é de menos. Dá a impressão que horta é coisa de idoso, né? Coisa de velho. Não dá essa impressão que horta lembra coisa de velho, não sei o que lá. Ah, a casa da avó que tinha lá o pé de hortelã, erva cidreira. Então temos que começar a resgatar essas verdades que têm a ver com a nossa própria vida. É o que nós pedimos, que quando formos agora, vamos deixar aberto, a segunda mesa, eu posso fazer o que eu quiser, né? Eu falei, não tem um ritual? Ele falou, não, mas você pode ir. Então, tem algumas pessoas que eu convidei para que estivesse conosco, que nos ajudasse a sonhar. Como sonhar a nossa Botucatu que queremos? Como sonhar? Nós temos ali as montanhas, temos a nascente. Há poucos dias eu fui visitar, de propósito, a nascente do Lava Pés, que fica na EMA, na escola EMA. Muito... Está aqui a diretora ou não? Não está. Mas muito boa lá aquela escola. Mais de 15 mil crianças passam por ano lá. Né? Engraçado que na minha paróquia, que a EMA fica na Coab 1, naquela região ali. Muitos não conhecem. Jardim Aeroporto. Né? Jardim Aeroporto. E muitos não conhecem a EMA. E a EMA é um patrimônio maravilhoso. Aqui de Botucatu. E que muitas vezes não se conhece, não se valoriza. 15 mil crianças visitando lá, eu estive um dia lá e as crianças estavam também por ali. Que maravilha, explicando sobre cada planta, mostrando como se faz a caminhada, mostrando, falando sobre os animais. Então temos que divulgar mais isso. Então hoje, mais do que outro objetivo, é que nós divulguemos os projetos que já existem em Botucatu
que alguns serão falados aqui, serão comentados aqui, mas são muito maiores. E queremos fazer uma articulação para que cuidemos melhor da nossa casa. Esse é o único objetivo, que cuidemos melhor. Hoje não vamos sair com soluções, mas pelo menos com sonhos. É possível nos articular melhor. A Caritas Diocesana de Botucatu teve uma feliz ideia de reunir todas aquelas pessoas apaixonadas pela natureza. Participei da reunião com elas, é magnífico. E são pessoas técnicas, não amo simplesmente por amar. Também tem a técnica atrás desse amor. Isso é de um grande valor para que entendamos. Tem vários engenheiros agrônomos, pessoas que estão envolvidas nesse campo e que são apaixonados. Então a Carta Diocesana está articulando com vários organismos que existem, ONGs aqui em Botucatu, uma vez, cada 15 dias, não é isso? Cada 15 dias se encontram para trocar ideias. E está maravilhoso. E a intenção é que isso aumente muito mais. E muito mais. Para começar, então, convidamos para entrar nesse clima a professora Cíntia, né, a doutora, engenheira agrônoma, que vai nos ajudar. Não estranho o que ela vai fazer conosco, não. Vamos entrar na dela. Que é coisa boa. No final vai dar certo. A contemplar a natureza. Você quer na tribuna? Boa noite. Fico muito feliz de estar aqui. E o convite que eu tenho é para que nós façamos uma contemplação. Porque, como o padre Chico disse, primeiro, a primeira coisa é que a gente não ama o que a gente não conhece. A gente não ama quem a gente não tem próximo. E, na minha caminhada, eu tenho feito uns exercícios de reconexão com a natureza. Então, meu convite hoje é para que nós façamos uma contemplação, que é muito simples, que eu vou guiar, e convido a todos, então, a fecharem os olhos. Se alguém não se sentir confortável, não tem problema, fica de olhos abertos, mas que nós fechemos nossos olhos e coloquemos toda a atenção na nossa respiração. Inspirando lentamente, expirando suavemente. Nós vamos fazer algumas inspirações tranquilas, umas expirações suaves, cada um no seu ritmo. Inspira, expira, inspirando, expirando. Agora, eu convido a que vocês encontrem um lugar na natureza que seja lindo, que faça bem à sua alma, que você se sinta nesse lugar em comunhão com Deus, na maior calma, na maior paz. Esse lugar, como ele é? É uma mata? É um jardim? Ele tem flores? Você sente algum perfume? Você sente a terra
que esse lugar te traz. Você se sente em comunhão com todos os seres desse lugar, com todas as plantas. Talvez venha uma borboleta, uma abelha. Todas as criações de Deus podem estar nesse lugar. Mas certamente tem algumas que te falam mais ao coração. Fique com a imagem desse lugar, com essa bênção de Deus que proporcionou a você a oportunidade de estar nesse lugar pleno de beleza, pleno pela energia de Deus, plena de paz, plena de harmonia e pleno de amor. Esse lugar, você pode voltar a ele a qualquer momento na sua vida. Nos bons momentos e nos momentos também de mais agitação. Então agora vamos inspirar, voltar nosso foco, a nossa respiração e trazer. Cada um pode abrir os olhos na hora que se sentir confortável. Mantendo sempre a lembrança esse lugar. Então, agora, se eu convido alguém que se sinta à vontade para contar um pouquinho o que descobriu desse lugar, como é que se sentiu. Vocês topam? Mas é Fernando, vamos ver. Eu senti maravilhoso. Coincidência é o sítio do meu sogro. Uma área bonita, cheia de verdes, de minas, rios, lugar maravilhoso, cheio de aves, sossego, tranquilidade e amor com a natureza. Obrigada. Que o Caco conhece muito bem. Claro. Posso falar para onde eu viajei? Claro. Por uma experiência que eu passei maravilhosa. A gente recebeu do nosso pai um pedaço de terra, que era pasto, só pasto. E eu e meu marido fomos para lá, e eu amo plantar. Começamos pondo mudinhas de sanção no campo, que hoje estão enormes. Fiz um jardim na frente da casinha, com petúnia, aquelas flores coloridas, ficou tão lindo. Mudas de árvores que consegui lá na... Como é que chama lá? O Chachá, o Alfredo Chaguri, era da Casa Agricultura. Plantamos as mudinhas de árvores que estão grandes. Fizemos um minhocário e uma horta. Eu trazia no final do dia pimentão, berinjela, pepino, abóbora, moranga. Plantamos chuchu, bucha...
fechou a cerca de tanta bucha. Então, eu revi tudo, tudo, como Deus foi bom. Tudo que nós plantamos, nós pudemos colher. E depois, por motivo de coisa e tal, não tenho mais ido para lá. E as pessoas que moram lá para cuidar não plantam mais nada. Mas eu visitei aquele lugar quando tudo estava produzindo e senti a bênção de Deus e como é bom plantar, cuidar e colher. Gostei muito dessa viagem que você me proporcionou. Obrigada. Eu que agradeço. Eu acho também quero falar. Só um minutinho. Claro. Eu acho que é isso que a gente quer. A gente quer voltar e você pode voltar lá plantar, né? Eu gosto muito de plantar, eu também planto. Fala. Eu viajei na minha infância. Minha casa é dos meus pais, né? De quintal muito grande, com 7 filhos. E numa simplicidade, numa vida difícil, meu pai plantava. Nós vivíamos da horta para sustentar 7 filhos. E ali tinha pés de abacates, pés de bananas. Meu pai fazia um canteiro de cenouras. Então, eu estudava de manhã, chegava à tarde. Então, aquela fome, eu já ia no quintal, pegava a cenoura, colocava no açúcar cristal e esquentava no fogo. Então, veio essas lembranças. O abacate, meu pai pegava os sacos de abacate, colocava no sótão para poder amadurecer. E que delícia você ter aquela fome, ter essa coisa da natureza. E o vizinho do lado, meu pai é um dos primeiros moradores do bairro, ali na região do Campo do Inca, Vila Ferroviária. E eram uns escampados, né? Então, primeiros moradores, o vizinho tinha o terreno e ficava ocioso. E meu pai pediu autorização para cuidar do terreno, mas para plantar. Então, ele plantava milho, plantava abóbora, plantava tanto chuchu. E ele distribuía para os vizinhos. As crianças que estudavam passavam lá todos os dias, batiam no portão de casa e o meu pai dava verdura, legumes, para todos que pediam. Então, e hoje nós fomos crescendo e ele cimentou o quintal. Eu acho que os filhos, e aí terra, suja casa, e minha mãe e tal, ele cimentou. E passou-se os anos, hoje ele já está com 75 anos de idade, ele vai no terreno do genro, que é mais distante, num outro terreno de um outro parente, porque ele gosta de lidar com a terra, nós somos ruralistas, né? Viemos da zona rural, e ele continua fazendo isso. Então, ele distribui ainda para todos os parentes, para os amigos, para mandioca, porque ele gosta de cuidar. Mas, para mim, foi remeter a minha infância a essa riqueza que a terra nos dá. E é muito bom. E eu procuro passar isso para minhas filhas. É o que eu acho fantástico, é a abundância de Deus, né? Você vê, ninguém precisa passar fome. Mas precisa ter alguém aí da... que está aí do outro lado para falar. Vem. Você me perdoe, eu vou pedir para a senhora usar o microfone, porque a sessão está sendo tá passando na televisão, na TV Câmara. Se não passar no microfone, as pessoas que estão em casa não conseguem nos acompanhar. Eu voltei aqui um pouco no meu passado, que tem a ver com duas pessoas que estão aqui presentes. Outras, mas duas em especial. Que é o Caco, que eu estou muito feliz de reencontrar você hoje, e a Irene, que está aí. E foi numa reunião que nós fizemos, eu voltei, embaixo daquela árvore, lá do Jardim Santa Elisa, e que não tem mais, tem a árvore, parece que a árvore não tiraram, mas fizeram agora uma praça com instrumentos lá esportivos. E lá nós discutimos, não sei se vocês se lembram, a primeira horta comunitária de Botucatu, que foi feita lá naquela ribanceira que tinha, até no começo foi muito questionada, né? As hortas comunitárias foram questionadas, mas porque aqui diz que aquele riozinho era contaminado, mas nós fizemos todo um processo e verificaram que não tinha nada, e foi a primeira horta comunitária de Botucatu. Então, me veio essa lembrança, né, com muita felicidade. Obrigada. Olha só.
Bacana, Emília. Me deu saudade. A horta está lá ainda, viu, viu, Caco? Nós estamos com uma reunião marcada. Gente, eu ainda estou emocionada com essa manhã de hoje. Lá na escola Hernani Donato, lá perto da nossa igreja São Judas, tem uma escola de período integral. Uma diretora maravilhosa, quero mandar um abraço, que ela deve estar assistindo, a Kátia. Hoje foi uma coisa emocionante lá, gente. O convite foi pelas rádios, todo mundo ficou sabendo. Tem uma nascente lá, Caco, aquela nascente lá do Jardim Aeroporto. Então, com a construção dessa escola, e já com o funcionamento no segundo ano dela, o que aconteceu? Nós conversamos, a gente está participando bastante da escola, e falamos para a diretora, ali tem uma nascente, né? Ela fica assoreada no meio do mato, coisa e tal, estava muito sujo lá, e a maravilhosa escola que está lá, a prefeitura fez uma limpeza muito grande lá, e a nascente está linda, é a que desboca lá no Rio Pardo. E as crianças, hoje teve um evento assim, em homenagem à nascente, que amanhã é dia da água, está maravilhoso lá, nossa, muito lindo. E as crianças que vão cuidar, professora, as crianças que vão estar cuidando dessa nascente. E hoje foi feito um plantio de árvores, na coisa mais linda. A criançada plantaram e vão cuidar, é isso, né, padre, que tem que fazer. Exatamente. Aquele lugar estava muito sujo, muito abandonado. Com a construção da escola, é bem ali do lado da nossa igreja lá. E foi lindo o evento hoje, para quem pôde assistir, está lá. E eu estou emocionada ainda, tem tanta coisa para contar, como a Emília falou. Eu estou com 73 anos, coisa da natureza, tinha um monte para contar. Mas ainda estou com a emoção, eu e a Benedita, que está aqui, né, minha amiga. A gente ainda está emocionada com o evento da manhã, viu, gente? Então, quem puder visitar, como tem a Escola do Meio Ambiente, nós temos a segunda escola agora lá, próxima uma da outra, que é a Eliane, a diretora da Escola do Meio Ambiente, e a Kátia, da Hernani Donato, que é uma escola integral. Então, o padre Francisco, que é o padre nosso, né? Padre nosso de cada dia lá. Então, está convidado para conhecer também. Então, eu hoje, gostaria... Eu tentei também chegar na escola hoje, não me perdi. Então, o padre Márcio estava convidado e falou que o senhor que estava para ir. Ele chegou a falar, então. Eu cheguei lá, mas não achei. Ah, lá embaixo. Então, eu gostaria também que incluísse nesse grupo de pessoas a Kátia, conversando com ela, e a Eliane, do Meio Ambiente, que são duas pessoas que lutam por essa questão aí, né, da natureza. Obrigada, gente. A Berenice? Eu acho. Boa noite, meu nome é Berenice, eu estou aqui em nome do Museu de Mineralogia do MUMA, né? Eu não resisti a contar a compartilhar o lugar em que eu fui, que pelos relatos eu imagino que, não sei, talvez seja o único, porque eu fui para uma caverna, né? E a caverna, ela recentemente eu tive a experiência de ir para alguns garimpos, né? Por conta das pesquisas que a gente faz junto com o museu. E nós fomos para o sul, e o sul ali é uma região bastante rica em basalto, né? É a nossa geologia, daqui até o Rio Grande do Sul, é um lugar que chama Ametista do Sul. Então, nós visitamos muitas galerias, né? Que são esses túneis que são construídos dentro do basalto para retirar aqueles geodos lindos onde crescem as ametistas. E nesse geodo, né, eu tive a oportunidade de ver alguns sendo quase retirado. Quando eles descobrem, eles fazem um pequeno furo, um orifício, para ver a qualidade do mineral. E dentro do geodo é cheio de água, né? Então, essa água que tem lá é uma água dessa nossa formação, que é a formação Serra Geral, uma formação de entre 170 e 140 milhões de anos. Então, aquela água que estava dentro do geodo, que eu tive a oportunidade de beber, é uma água fóssil, né? Eu dei um gole, depois não resisti, dei mais uns 5 goles, assim, ainda dentro da pedra, com uma mangueira bem rústica que os garimpeiros tinham lá. E é uma experiência muito, muito emocionante estar dentro de uma
uma galeria do basalto, tinha quase 20 metros de basalto acima, né? Era uma formação bem estruturada, e a gente poder beber essa água fóssil, né? Então, o lugar que eu fui, eu tive lá em outubro, então foi muito gostoso estar bebendo de novo essa água de 140 milhões, toda água é velha, né? Mas aquela água não passou pelo ciclo hidrológico, então a gente diz que ela é muito velha. Obrigada. Obrigada. Bom, eu acho que a gente tem mais muitos assuntos super interessantes. Eu agradeço a todos e guardo no coração esse lugar. Muito obrigada. Agradecemos a Cíntia por essa partilha, que é bom voltar às fontes, né? Nosso ser humano, por mais urbanizado que estejamos, sempre vai nos puxar às nossas raízes. E se nós deixar nossa raiz, a árvore tomba. Quantas pessoas tombam na vida? Agora nós vimos, nós fomos na nossa infância. Agora eu convido o Felipe, que vai nos propor algo muito interessante para a nossa região de Botucatu. Ele vai explicar sobre um giro. Nós fomos até o nossa infância, né? Agora vamos ver aqui como poder ir aos pontos especiais aqui de Botucatu. Vamos ouvi-lo. Boa noite. Tudo bem? Ah, tem um negocinho ali para passar o slide. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Felipe Martins. Eu todo dia viajo para um lugar que eu entendo cada dia mais que é de extrema importância e especial, não só para mim, mas para todo cidadão botucatuense e para todo cidadão do estado de São Paulo e do Brasil. E, quiçá, um dia, eu espero que para todo cidadão do mundo que possa ter a oportunidade de vir a Botucatu e conhecer o que é a Cuesta Basáltica, o que é a área de recarga do aquífero Guarani e, obviamente, o que é o Aracatu. Eu estou aqui em nome do CONDEMA, do Conselho Municipal do Meio Ambiente. A nossa associação, ela tem hoje a vice-presidência do CONDEMA. O Conselho Municipal, os conselhos municipais, são organismos de extrema importância para a gestão pública democrática de uma cidade e também do Estado e de um país. É onde nós, as pessoas, a sociedade civil pode se organizar e ter sua voz, né? E trabalhar, obviamente, pelo município de graça, que é o mais importante. E aí se mostra, de fato, que é possível as transformações espirituais e chegar nas pessoas, obviamente, também com conteúdo técnico, jurídico, etc. Então, eu estou aqui em nome da minha associação e em nome do CONDEMA. Gostaria muito também de agradecer, para que fique registrado, ao presidente do CONDEMA, Rafael Romagnoli, que não pôde estar presente hoje, à mesa aqui formada, que teve a sensibilidade e tem todos os anos de falar em relação a as causas cristãs, né, que não são poucas, principalmente nos dias nebulosos em que vivemos. Então, eu gostaria de fazer uma apresentação para os senhores e para as senhoras sobre o quê? O ano passado, o CONDEMA realizou sua 100ª reunião. E nós tivemos uma ideia de tentar, de alguma forma, ou da melhor forma possível, entender a cidade de Botucatu. A nossa associação, como outras associações, já vem de um processo, algumas histórico, e as nossas mais novas, né, o bastão vem sendo passado de geração em geração em relação à defesa do meio ambiente e principalmente em relação a tentar entender cada vez mais aonde é que nós estamos. De fato, não dá para proteger e não dá para amar o que nós desconhecemos.
E eu tenho a garantia hoje, depois de uma pesquisa que nós fizemos na Rua Mano de Barros e na Avenida Santana, de que mais de 90% da população brasileira e, desculpa, da população botucatuense, não sabe aonde está, aonde se encontra. O que é Botucatu? Aonde Botucatu está assentada, a cidade, a urbe? O que é a cidade de Botucatu e aonde ela está? Então, nós tivemos uma ideia de fazer um giro urbano, de pegar, então, um ônibus, convidar as pessoas e dar um giro na cidade. Teve alguns vereadores aqui que estavam presentes, e a gente fez uma coisa super simples, saímos da catedral, fomos até o Comerciários 3, depois viemos aqui na parte alta da Cuesta de Botucatu, até o Pátio 8, e fizemos a primeira edição do giro urbano, para tentar, de alguma forma, visualizar, que fica muito mais fácil, e a cada momento em que eu me dirijo a vocês, já está o convite sendo feito para que a gente participe de quantos giros urbanos aí nós tivermos pela frente. Que a ideia, como disse o Padre Chico, é fazer cada vez mais para a gente poder ir se integrando e entendendo as problemáticas, né? As problemáticas da cidade. A cidade tem que crescer, a gente entende que ela tem que crescer principalmente qualitativamente e não quantitativamente. É em qualidade que nós precisamos crescer. A cidade de Botucatu tem que ser uma cidade mais rica, né, para que todos possam ter emprego, etc, etc. E para isso a gente precisa usar a cabeça. Se a gente não usar a cabeça, também a ecologia é importante, mas a economia também é importante. Então, muitas pessoas estigmatizam as pessoas que trabalham no meio ambiente e esquecem de, talvez, perguntar para essas pessoas qual é a visão econômica dessas pessoas. Ah, naquela área não pode fazer casa. O que que pode fazer naquela área? Tem o que poder fazer. Mas as pessoas precisam abrir as suas cabeças e entender, e conversar, e deixar os estigmas de lado. Para isso também serve o giro urbano, e serviu, e a gente imagina que poderá servir. Então a gente fez uma breve apresentação aqui, bem simples, super, super superficial, para que a gente pudesse pelo menos mostrar para vocês o que é um pouquinho dessa ideia do giro urbano, e já, desde sempre, deixar aqui o convite para a gente organizar e fazer um próximo giro urbano. Aqui eu opero, aqui imagino que dessa forma. É isso aí. Então, esses conceitos aí bem simples, por favor, que se quiserem parar, se tiver chato, é bem rápido, tá? E depois a gente pode conversar, é tranquilo. Então, a gente tem essa questão aqui em Botucatu. Eu, desde criança, me conheço... desde que me conheço por gente, Botucatu, vou subir a serra, ia para Laranjal Paulista, vou subir a serra. Terminologicamente, não é serra, é cuesta, porque a formação geológica que a gente tem aqui é uma formação geológica de encosta. A serra é a Serra do Mar, que você sobe e desce. Aqui você sobe. Se nós fôssemos gigantes, pelo menos em alma, a gente poderia encostar nessa grande encosta e descansar. Não podemos fazer isso, porque a gente tem que estar ativo para defender a encosta, o que é uma coisa interessante. Então, serra e cuesta. Obviamente que a gente não briga por isso, né? Serra, cuesta, a gente considera... Mas fato é que é cuesta, uma palavra em espanhol que significa encosta. Então, é um grande relevo, tem uma quebra no relevo muito grande, que forma essa raridade geológica que a gente tem em Botucatu. Então, Botucatu está sobre a cuesta basáltica. O relevo do estado de São Paulo é esse relevo interessante, que se a gente fizer uma imaginação abstrata, obviamente que isso não é sempre fácil, mas se a gente sair do mar, lá de Santos, sobe a Serra do Mar, desce para a cidade de São Paulo, passamos ali pelo rio Tietê, que nasce na Serra do Mar, e vem para dentro do Planalto Paulista, para dentro do Planalto do Paraná, e deságua lá no rio Paraná. Então, essa topografia aí a gente passa, tem essa depressão periférica, esse buracão que a gente vê aqui, que o pessoal salta, aquilo ali é a depressão periférica. São Paulo está lá na frente, lá embaixo. Então, para a gente vir de São Paulo, quando a gente vem pela Castelo Branco, a gente sobe a cuesta, e aí a gente chega em Botucatu, e depois, se a gente for embora para dentro, a gente vai para o Planalto Paulista, até o Planalto Central.
Então, essa linha de ruptura que a gente tem no relevo caracteriza bem o nosso estado. Nosso estado é cortado de fora a fora por essa cuesta basáltica que faz parte dessa formação Serra Geral que a Berenice falou para a gente, que tem aí muitíssimas qualidades e rarezas. A cuesta basáltica botucatuense, que é a cuesta basáltica, é uma encosta de basalto. Basalto é derramamento de lava vulcânica. Né? Existia um processo no planeta Terra, há milhões de anos atrás, onde, quando os continentes estavam se separando, teve um processo de erupção durante mais ou menos 60 milhões de anos, onde um grande deserto de milhões de anos foi coberto por lava vulcânica de grande espessura. Quem for em qualquer cachoeira em Botucatu e o lajeado, chama lajeado porque é uma laje de basalto, é aquele basalto que é a lava vulcânica. Tem 120 a 150 milhões de anos aquelas rochas, derramamento de lava. Embaixo dessa rocha tem um deserto. E esse deserto guarda o aquífero Guarani. E essa é a importância estratégica da nossa cidade. Se a gente não conseguir entender isso, fica difícil até discutir. Seja qual assunto for, de urbanismo à política. A gente tem que entender onde a gente está, senão é difícil de discutir. Então, o giro urbano, de certa forma, presta-se para isso. Para a gente poder entender um pouco, obviamente que muito rápido, é um passeio, mas a gente conversa de tudo isso no giro urbano. Bom, essa é a encosta. Se fôssemos gigantes, né, fisicamente, temos que sempre ser gigantes espiritualmente. Então, para vocês terem uma noção lá, a serra sobe e desce e a encosta é essa quebra no relevo abrupta que forma essa característica da nossa região. Não só da nossa região, mas, por exemplo, quem vai lá para Brotas, passear em Brotas, também sobe uma serrinha ou a cuesta bem bonita. Esse é o Mirante de São Cristóvão, que é um dos retratos da nossa cidade. Quem está subindo a cuesta vindo de Laranjal Paulista. Essa é a característica, né? Aonde está Botucatu inserido no estado de São Paulo, toda a formação da cuesta basáltica no estado de São Paulo. Então, se a gente reparar, a cuesta basáltica, de certa forma, divide o estado de São Paulo no meio. E a formação que a gente tem, então, a gente está aqui no mar, lá em Santos. Hoje em dia Santos não é mais moda, hoje em dia é, sei lá, maresias, não sei. Planície costeira, a gente sobe a Serra do Mar, Mata Atlântica, um dos biomas. Para a gente lembrar, o bioma Mata Atlântica era um bioma que era o mais preponderante no Brasil, depois do bioma amazônico, e ele foi degradado a ponto de hoje nós termos somente 8% de Mata Atlântica. Esses 8% de Mata Atlântica se encontram no Vale do Ribeira. E ele só foi preservado porque o Vale do Ribeira, quem conhece, teve uma crise econômica no final de 1800, por um corte que fizeram no Valo Grande, na cidade de Iguape, quebrou a economia do arroz e o Vale do Ribeira ficou pobre. E aí, porque ficou pobre, ficou preservado. Para a gente entender a dimensão da loucura. Então, a gente ainda continua repetindo essas coisas. Geralmente, é onde a gente coloca a mão, como a gente não pensa, a gente destrói. Então, a gente precisa começar a mudar a questão espiritual e de entendimento e colocar a mão e melhorar economicamente. Não é... não pode fazer nada, não é isso. Então, a gente tem essa questão, a Mata Atlântica está nessa frente, e é Mata Atlântica porque é relacionada com a questão da temperatura, dos ventos do Oceano Atlântico, que formam as grandes árvores que a gente tinha muito aqui em Botucatu. Aí a gente tem essa depressão periférica, a cidade de São Paulo está ali no pé da serra para dentro, Rio Tietê nasce ali e vai em direção à cuesta. Quando a gente chega na subida lá da Castelo Branco, a gente sobe essa cuesta, né? Essa grande encosta. Ela é formada principalmente, obviamente, que existem desertos mais recentes. Recentes, aí nós estamos falando em 40, 30 milhões de anos. Para vocês terem ideia, então, Rubião Júnior é o Morro do Peru. Rubião Júnior são desertos. Só que não são desertos
não é o deserto Botucatu, que é aquele deserto que está lá embaixo do basalto. São desertos que vieram depois da época do vulcanismo. São desertos mais recentes, de milhões de anos. Então, o deserto Marília, o deserto Itaqueri, vários desertos que caracterizam esses lugares de areia que a gente vê em Botucatu. Botucatu tem dois grandes tipos de solo, né? Esse latossolo vermelho, bom de café, solo do café, e o solo arenoso. O solo arenoso são desertos recentes. E o solo vermelho é a evolução do basalto. O basalto, a lava vulcânica, é ferro. O ferro, em contato com o oxigênio, degrada, enferruja e forma a terra vermelha. Essa é a lindeza da coisa. Grosso modo, obviamente. Subimos a cuesta basáltica e Botucatu está lá no topo da cuesta basáltica. É isso que a gente vê ali da frente do ginásio municipal. Então, nós estamos assentados lá em cima, por vários motivos econômicos. A história de Botucatu é muito interessante, os caminhos que se faziam para chegar no Planalto Central, né, e tiveram que vencer a cuesta. E depois de muitos anos, a própria ferrovia teve que vencer também e fez essa rareza que é da engenharia paulista, que é a estrada de ferro Sorocabana e os túneis, né? Para vocês terem uma ideia, isso é um mapa então de altimetria. A parte roxa é a parte alta. A gente pode... Isso, obrigado. Vejam que interessante, conforme sobe a escala do roxo púrpura, a gente está no alto da cuesta. O verde vai ficando para baixo. Vejam onde está Botucatu, bem no topo da parte mais alta. Lá é o rio Tietê, é a barra bonita, a represa do rio Tietê. Toda a água de chuva que cai em Botucatu, ou a gente bebe, que é a água do rio Pardo, ou ela infiltra no solo, sai nas nascentes, o rio Lavapés, o Tanquinho, o Antártica, o Aracatu, a Cachoeira da Marta, o Roseira, os Canelas, drenam, desce a cuesta e cai lá no Tietê. Então tem um cara que eu considero muito, que é um professor para mim, que eu aprendi muito dele, que ele fala o seguinte: a gente precisa prestar atenção, porque a água de Botucatu é água de chuva. Não existe água que vem debaixo da terra. Tem dois jeitos de matar e acabar com a água em Botucatu. Um, parar de chover, que não é nossa responsabilidade imediata. E dois, é impermeabilizar o solo da cidade inteira. Porque daí a água não entra no solo, não forma o rio, você mata a cidade sem água. A gente tem que usar a cabeça. O bolso é bom, a cabeça é mais importante. Então, toda a água que cai em Botucatu, ela drena, ela escorre pela cuesta, formam as cachoeiras. Por quê? Porque tem essa ruptura do basalto. Aí formou as cachoeiras, as águas nascem aqui em cima e tem que descer. Quando elas descem, são as cachoeiras. É exatamente por isso que a gente tem essa raridade, que é a cidade de Botucatu, em um lugar que quem fundou a cidade, ninguém sabia disso. A cidade foi sendo construída em cima de um local que não se considerava as bacias hidrográficas, que nós temos várias. O Vale do Aracatu é uma, a cabeceira do Alto Capivara, que tem as quatro sub-bacias, a Cachoeira do Canela, a Cachoeira do Aracatu, a Cachoeira da Indiana e a Cachoeira da Marta. São nove cachoeiras num espaço muito pequeno, que ficam bem ali, naquela entradinha ali da cidade. Então, isso é para a gente ter uma noção dessa questão da altura, onde a gente está. Nós estamos bem alto. E por estarmos bem alto, a gente tem duas características de bioma: o Cerrado e a Mata Atlântica. O Cerrado porque são os solos dos desertos mais recentes. E a Mata Atlântica porque a gente principalmente está alto. Então a gente tem a brisa, a cidade dos bons ares, não é à toa. O que forma a Mata Atlântica na frente da cuesta principalmente, e no Vale do Lavapés, quando tinha, era exatamente o clima e a chuva e o calor. E o vento, que formou e deu característica de Botucatu ser uma cidade que tem os dois biomas. Dos seis, nós temos os dois principais, o Cerrado e a Mata Atlântica. Para vocês terem ideia, existem muitas casas antigas ainda aqui no centro da cidade, que nesse período aí passado de demolição de casa, eu trabalho com madeira e demolição, então eu vi isso muito. Quando construíam-se as casas no Vale do Lavapés,
final de 1800, 1890. Quem conhece aqui a casa do Progresso Garcia, onde ele tirava foto? Aquela casa, o que estruturava aquela casa era uma árvore de peroba rosa de uns 15 metros de comprimento. Aquela casa foi construída em 1890. Em 1890 não tinha motosserra, não tinha caminhão, não tinha trator. Aquela árvore estava aqui no Vale do Lavapés. Aquela árvore devia ter mais ou menos uns 400, 500 anos. Ela foi derrubada no final de 1800, construiu a casa, e aí derrubaram a casa. E a árvore estava lá embaixo, obviamente que trabalhada, lavrada no machado, uma raridade. Então a gente tinha, e temos ainda algumas, se quiser encontrar a Mata Atlântica, é só a gente ir nas cachoeiras, em alguns lugares em Botucatu, que a gente ainda vê. Os jacarandás, os jatobás, as perobas rosa, as canelas, as grandes árvores, né? Então, esse é um desenho que eu acho fantástico. E ficou bom aqui mesmo, Patrícia. Obrigado, porque você, esse desenho geralmente ele explode muito, ele não tem definição. Mas se vocês repararem, ele é bem fidedigno com a realidade de Botucatu. Então, a mancha urbana da cidade lá em cima, ela já avançou um pouco, né? Ali não tinha o Comerciários 3 ainda, Coab 1 ali, tá vendo? Bem em cima do Aracatu. Aquela parte onde a cidade encosta na cuesta ali, é o ginásio municipal. Eu estou com o negócio aqui, eu estou apontando com o dedo, né? Desculpa. Coab 1, Comerciários 3 não está aqui em cima ainda. Essa aqui é a Monte Selvagem, em cima da depressão, né? Em cima da cuesta, aqui do fronte da cuesta inteira, a Fazenda Monte Selvagem. Aqui o ginásio municipal. Né? E todos esses lugares aqui têm água nascendo. Por quê? Chove aqui em cima, a água começa a entrar no solo. Quando a água, se a gente não esquecer que o solo, o vermelho, é a evolução do basalto, o basalto está ali pertinho, ele é uma rocha densa e não permeável, não entra água. Quando ela começa a descer, ela não consegue infiltrar, ela começa a descer na lateral e sai no fundo dos vales. E aí você tem as nascentes. É esse o processo. Por isso que se você impermeabiliza, você joga água por cima, você não infiltra na terra. Então, esse desenho mostra bem isso. O giro urbano que a gente faz, ele faz esse caminho, a gente geralmente vem aqui, a gente vem bordeando toda a cuesta. A gente faz essa borda inteira. Vem até aqui. Aqui é a zona norte da cidade de Botucatu. Lá o Ouro Verde, toda aquela parte da zona norte. Esse é o mapa de Botucatu. Essa parte laranjadinha aqui que é interessante, esse mapa é um mapinho um pouquinho mais difícil. Mas toda essa parte laranjadinha, essas curvas de nível, é onde o relevo é mais quebrado. O relevo é mais... Obrigado. O relevo é mais brusco, ou seja, as curvas de nível estão mais próximas umas das outras. Então, elas se alavancam e aí elas ficam mais perceptíveis. Obrigado. Então, isso aqui é uma divisão do perímetro da cidade de Botucatu. A zona norte... E esses giros aqui, eles estão estipulados porque isso são coisas que a gente pode fazer. Em qualquer momento a gente pode organizar um giro desse nessas áreas. Zona leste, zona norte, oeste e sul. Então aqui está o Ouro Verde, aquela região do Ouro Verde, aqui está a frente da cidade. Zona leste, o sol nasce aqui, ó. O mar está aqui, a cidade de São Paulo. Então quem está, que você quer ver um lindo amanhecer, é só você ir lá na cuesta. Vai de frente da coisa, você vê o sol amanhecer lá na frente. Então aqui estão todas as... Aqui a gente vai lá para o lado da Demétria. E esse é o giro. Então o primeiro giro urbano que a gente fez, e a gente está na primeira edição ainda, a gente veio num pedacinho na zona sul e caminhamos em direção à zona leste, em direção à zona norte. A segunda fase do nosso giro urbano seria na zona norte, fechando na zona oeste, lá atrás, atrás do Jardim Tropical, Vale do Sol. Eu não sei se vocês conhecem, mas se a gente for lá naquele Plaza Martim, lá no Jardim Tropical, a gente tem a vista da cidade de Botucatu lindíssima para cá. É muito legal ir à tarde, porque o sol já está se pondo, e aí o sol ilumina toda a cidade para cá. A gente tem uma visão muito, muito legal da cidade. Se você for de manhã, você tem o sol na sua cara, fica mais difícil de visualizar. Então, isso aí é esse corte da cidade, da frente da cidade, né?
a Geraldo Biral, a descida lá para Indiana. As grandes cachoeiras estão nessa parte, sempre na parte da frente da cuesta, porque exatamente aonde chove, aonde chover aqui, escorre para a cuesta. Então, tem as cachoeiras aí. A Estrada do Aracatu, aqui a Bacia do Aracatu, essa aqui é a descida da Geraldo Biral, o Ginásio Municipal, a estrada da descida para o Piapara, e ali o Pátio 8. E a Estrada de Ferro Sorocabana lá embaixo, fazendo aí um... Imaginar que em 1940, 1950, um monte de homem e mulher conseguiram construir aqueles túneis cavando no basalto e no arenito. É uma façanha em tanto, que eu indico até o filme O Túnel. Quem nunca assistiu, assistam O Túnel, que é um filme documentário da construção dos túneis da antiga Sorocabana, e que é muito interessante, vale muito a pena, é um registro histórico e tanto. Então, aqui a gente já vem um pouco mais, aí já a visão do outro lado, né? A descida, então tudo isso daqui, essas, aonde resta de mata, são as nascentes. Não é porque a gente achava as nascentes bonitas, é porque não dá para intervir, porque é difícil. São grandes buracos, então você não chega. Se chegassem, já tinha destruído, pela lógica genial. Então a gente aí continua. Aqui já está um pouco mapeado mais os nomes, né? Todos esses pontos são pontos possíveis de serem visitados num giro urbano, né? Para a gente conhecer esses lugares de fato. Essa nascente, eu fiquei sabendo da nascente lá atrás do Cedro, e que é uma nascente bem grande, aliás, e bem... E ela sempre esteve lá, a gente descobriu ela agora, né? Naquela nascente lá, ela é... centenária, mais do que centenária, né? Então, essa aí já é a região lá do Ouro Verde, já na parte norte, o Lajeado aqui como referência, a gente vai girando a cuesta de Botucatu, então ela faz uma costela. Ela vem lá de cima da Demétria, da Igreja de Santo Antônio, e faz uma curva inteira e fecha lá na Marechal Rondon, atrás do Distrito Industrial. Essa é a nossa frente urbana da cuesta basáltica. E esse é o giro urbano. Então, esses pontos aí são os pontos a serem visitados por um giro urbano. A gente pode fazer eles quando a gente quiser organizar. É só a gente se organizar e vamos fazer. Para a gente conhecer isso em loco. Eu não sei se a gente vai achar, mas a gente poderia achar. Bom, então aqui a mancha urbana de Botucatu. Então, Botucatu está nessas condições, né? Botucatu tem essas belezas e essas dificuldades, inclusive de desenvolvimento, porque a gente se encontra em um lugar... extremamente sensível. Nós estamos assentados em cima de muitas redes hidrográficas e muitas nascentes. Para a gente planejar a cidade, seria, e é bom que a gente o faça, de maneira racional, e pensando nas bacias hidrográficas, para que a gente não destrua um elemento que eu imagino seja de extrema importância, que é a água. Quer dizer... As pessoas, pô, mas você está brigando? Pô, eu estou brigando pela água, como se fosse uma coisa de... Não, isso é o mínimo que alguém tem que fazer. Não, amigo, você não vai destruir isso daí, porque isso aí é água, chefe. Né? Não, você não precisa se elevar intelectualmente demais, é simples. O Morro do Peru, esse corte aí é para a gente ter uma ideia. O Rio Capivara, que drena da cabeceira do Alto Capivara, toda a Gastão da Alfarra, ela é o divisor de água, ou seja, o que divide uma bacia de outra. A Gastão da Alfarra divide a bacia do Pardo com a bacia do Capivara. Toda aquela parte de cá, quem está indo para Demétria, o lado esquerdo é a bacia do Capivara. Ali, só na bacia do Alto Capivara, que tem 34 quilômetros quadrados, que não é uma coisa exorbitante, nós temos 200 nascentes de água. 200. E elas formam o rio Capivara, que passa lá na frente da usina Indiana. Aquele rio é formado, ele nasce em cima da cuesta. Ali na a cachoeira da Marta, do Canela, do Aracatu, da Indiana, as águas nascem do ladinho da Gastão da Alfarra. E drenam, escorrem, passam pelo ordem das cachoeiras e formam o rio Capivara. Aí nós voltamos, então, giro 1. Aí esse demonstrativo das...
das cidades. Isso aí já é um pouco lá mais a zona oeste, que a gente vê o Rubião Júnior e o Caimã lá atrás. A gente já está girando de fato, né? Ali já está, desculpa, o Caimã aqui. Aqui já é lá o Indaiá, já na Castelinho. E a gente está virando aqui. Aqui está a nascente do Cedro, lá que a gente falou agora. Aqui a gente voltou. Aqui a gente está virando ainda mais, o Caimã continua lá em cima. Aqui está a Caio, o posto da Polícia Rodoviária. Aqui é Marechal Rondon, indo para Bauru. Todas essas áreas de mata mais acentuadas que a gente vê, todas as mais verdinhas são nascentes. Todos os verdinhos escuros são nascentes. Isso aqui é parte da cabeceira do Alto Capivara. Aqui está o Vale do Aracatu. Aqui é uma nascente, aqui é outra nascente, aqui é outra nascente, aqui é outra nascente. Aqui é outra nascente, grande. Mais duas nascentes. Amanhã, quem tiver oportunidade, por favor, vá lá no Parque Municipal, que a gente vai ter uma apresentação e contando de um reflorestamento que foi feito nessas nascentes aqui. 20 mil mudas a gente está plantando lá, com a parceria da prefeitura. Vai ser bem legal apresentar isso. Aqui é o Vale da Cachoeira da Marta. Aqui é o Vale da Cachoeira do Canela. E essas águas nascem aqui em cima. E aqui, e drenam, se juntam lá embaixo e viram o Rio Capivara. Botucatu tem joias. Precisa é a gente saber olhar. E saber desenvolver, obviamente. Então, aí um pouco mais. Se vocês repararem, é muito interessante, porque a obra também de engenharia da Marechal Rondon foi construída cortando as redes hidrográficas da bacia do Alto Capivara. Então, naquelas baixadonas, quando a gente tem aquelas baixadonas, ali é a água que está passando por baixo. Todas elas. Porque as águas nascem um pouquinho mais em cima, para baixo um pouquinho da Gastão da Alfarra. Tudo isso é um giro urbano. A gente está fazendo um giro urbano aqui mental com foto. Eu os convido para fazer o giro urbano de alma, ir lá e ver, conhecer. Para a gente errar menos. Então, está aí. E os convido a conhecer essas... É muita coisa, mas dá para fazer. Tá? Obrigado. Aí, se quiserem perguntar alguma coisa, ou se não, estou... Posso perguntar, Felipe? Pode. É que eu moro no Recanto Azul, Vila São Luís, junto com o vereador Carreira. Uhum. Tem uma área verde ali. Acho que só queria saber de você se tem várias minas entre descendo a Coronel Fonseca, o Pão de Açúcar, para entrar no Recanto Azul. Sim. Acho que a água fria ali, né? Sim, ali é a água fria. Ali tem três bacias ali. Ali tem uma bacia que vem do Água Fria, que nasce atrás do Santa Elisa. Aquela água do Santa Elisa, ela passa por dentro do Vale do Sol. E aí ela junta um pouquinho depois com a do Cascata, com a água do Cascata, e junta depois lá na rodoviária com a do Antártica. É por isso que inunda a rodoviária. Porque são três bacias hidrográficas que se juntam exatamente na rodoviária, que antigamente era um grande charco. Lá era um lugar de inundação, é um fundo de vale de inundação. Naturalmente, aquele lugar nunca deveria ter nada de estrutura urbana, porque ele inunda, ele sempre inundou. Então, aquele lugar lá atrás do Recanto Azul, ali tem várias nascentes ali, que ali divide, na verdade, com a Antártica. Atrás do Recanto Azul, onde o Plaza Martim é aquele bairro novo, aquele loteamento que fizeram lá em cima. Aquela nascente lá é o Antártica. Aquelas nascentes ali embaixo. Tem uma delas nasce na frente da Caio, do outro lado da pista. Ela drena por ali, junta com outras que vêm ali atrás da Vila dos Ferroviários ali, e forma o Antártica. O Água Fria vem lá de trás do Vale do Sol, passa por dentro do Vale do Sol, e o Cascata nasce atrás do Morro de Rubião Júnior, passa por dentro do Parque das Cascatas, passa por baixo da Marechal Rondon de novo, que é um problema ali urbano. Por quê? Porque essas bacias, elas têm que passar por baixo da Marechal Rondon. E aí, o que a gente faz urbanisticamente? A gente começa a impermeabilizar, ou seja, asfalto, telhado e cimento, na cabeceira das bacias. Quando chove, a água não infiltra, sobe o rio, e agora a gente já tem um problema seríssimo que a antiga legislatura aqui sofria. Curumim é um cara que é
Ele é testemunha disso, que ele tentou brigar várias vezes, porque você precisa aumentar a passagem da Marechal Rondon para a água poder dar vazão. Porque você começa a impermeabilizar, construir cidade, e você não pensa o que acontece lá embaixo. E aí esse é o problema. Aí, então, é falta disso, é falta de olhar macro, entender a lógica. Entendeu a lógica? O que, que dá para fazer? Oh, dá para fazer isso, dá para fazer aquilo. Tem um monte de coisa que dá para fazer. Quase nunca é não dá para fazer nada. Sempre dá para fazer. Agora, tem que ter dedicação, tem que parar, tem que estudar. Na pressa, sempre dá, geralmente dá problema. Né? Pois não, obedecer. Dona Dora? Ah, desculpa, Cíntia. Ali. Pois eu. Cíntia. Felipe, muito obrigado pelo trabalho apresentado. Agora, eu queria dar uma sugestão, que Botucatu tem vistas cênicas fantásticas. E eu acho que seria muito interessante para a população ter essas fotos dessas grandes perspectivas de todo esse giro. Então, eu acho que seria mais uma coisa para juntar nesse giro, são as grandes perspectivas cênicas. Legal. As pessoas poderiam fazer isso e a gente fazer uma exposição. Eu gostaria assim, né? muito de uma fazer exposição. Essas fotos. Legal. Boa ideia. E aí a Câmara, o presidente, cede a Câmara Municipal para a gente fazer aqui uma vernissagem de fotos de Botucatu? Posso dizer, sem consultar os vereadores, que a Câmara Municipal está à disposição. Nós temos as nossas limitações físicas, né? Sim. Infelizmente, talvez a gente não possa oferecer um espaço tão glamouroso e talvez até o necessário para um evento como esse. Mas naquilo que for possível, se for possível uma adaptação, as portas legislativas estão abertas para todos vocês. Bacana. Já temos Boa espaço, noite. Gente. Boa noite. Boa noite, Dora. Boa noite a todas e a todos. Com muita gratidão, né, pelos trabalhos aqui apresentados e por a gente estar aqui conversando sobre a nossa casa, né, nossa vida, e, em particular, Botucatu. E aí eu fiquei muito interessada em fazer o giro. Então, eu gostaria de saber como que é, como que faz o giro. Em segundo lugar, eu gostaria de propor que também inclua no giro a parte rural, né? Porque eu acho que há esse movimento e tem que haver esse entendimento também dessa dinâmica com a zona rural. E aí, com relação a essa proposta da Cíntia, seria interessante também que organizasse alguma coisa que fosse itinerante, né? Porque se eu visito lá o norte, se eu visito, né, as fontes que já foram recuperadas, o que pode ser recuperadas, lá no setor norte, eu tenho uma casa, morei muito tempo ali perto do Café Tesouro, por ali tem bastante fontes que foram, inclusive, soterradas. Eu acho que dá com parcerias com as empresas, que sabe, né? Que enterrou lá. Eu acho que dá para recuperar. E quanto mais a gente da população souber o que dá para fazer de forma simples, a gente já vai fazendo. Né? Inclusive, a questão do lixo, que a gente chama de lixo, dos recicláveis, dos orgânicos. Quer dizer, eu acho que é uma excelente iniciativa, dá para a gente ir pensando junto com a cidade, com os poderes que definem leis e executam políticas públicas, eu acho que vai trazer uma satisfação imensa, enorme, e a gente vai se sentir gente integrado, inteirado, né, do nosso, de onde a gente vive. Porque é verdade isso, se a gente não conhece, né, a gente... Então, então, eu acho que essa ideia de estar conhecendo, sabendo tanto as coisas de superfície, como o tipo de composição do solo, como que você vai construir em cima ou não construir, ou que tipo de construções podem ser feitas, né? E de acordo com as necessidades, principalmente as ambientais e de vida, né?
As econômicas, eu sei que quando você coloca a questão econômica, é de uma forma relativa, de uma outra inversão, né? Porque a economia que a gente conhece é extremamente incompatível com tudo que você pensa em termos de ciclo de vida, do ritmo de vida, dos ecossistemas e biomas. E eu estou muito feliz e agradecida por essa casa ter toda essa sensibilidade, né? A campanha da fraternidade vem ano a ano colocando isso, e sem essa elevação espiritual eu acho que vai ficar, fica muito mais difícil. E o horário, Felipe, amanhã lá do Parque Municipal. 7 horas amanhã lá. 7. O passeio, o Condema vai organizar agora o segundo giro. E ele vai ser anunciado nas rádios, nos meios eletrônicos, etc. Não tem data para isso ainda, mas vai ser divulgado. Os outros passeios é quando a gente quiser. De fato, é a gente... os outros passeios é quando a gente quiser. É só a gente organizar. Eu acho que o Padre Chico pode ser uma pessoa que a gente pode, talvez, não sei, Padre, se você quiser galvanizar, né, em você essa coisa de, vamos organizar um passeio junto com a... A gente marca um dia. O problema é que tem que ter o transporte. Geralmente, o ideal é que seja um ônibus. Então, existe uma logística que tem que sentar. Talvez, eu não sei se agora a gente consegue sair daqui, mas em uma reunião que a gente organize, a gente consegue marcar um passeio. Felipe, isso eu acho que a Comissão do Meio Ambiente aqui da Câmara pode tomar essa iniciativa junto com a Secretaria do Meio Ambiente, vocês do Conselho, e fazer, acho que, uma pauta, né, de percurso, e aí a Câmara, junto com a Prefeitura, buscar, inclusive, a estrutura para que isso aconteça. Uhum. Beleza, eu acho que é ótimo. Agora, assim, eu acho que a gente não pode esquecer uma coisa que é muito simples. O giro urbano a gente faz com os olhos. Exato. Então, quem estiver andando na rua e olhar para o lava-pés, olhar para uma nascente, essas crianças hoje de manhã que foram plantar as árvores no fundo da escola, que veio a calhar de ser uma grande nascente, fizeram um pedacinho de um giro urbano, né? Conheceram um pedaço da cidade. Então, eu acho que é também isso, mas eu acho que a parte organizacional, para a gente levar um passeio na cidade, que tem que conhecer o Museu de Mineralogia da Itiara. É fundamental isso para conhecer a cidade. Né? Eu sei que tem um monte de gente que não conhece. Então, e é um lugar... Não é, Berê? Maravilhoso. Existe. Né? Então, existem muitas coisas para serem feitas. Eu acho que essa é uma. Vamos fazer o giro, a hora que quiserem. Muito bem. Interessante é que parta das pessoas essa vontade também, né? É legal que aconteça isso. Cada vez mais as pessoas participarem, de fato, organizando as coisas. Pois não, Bere, diga lá. Pediram para eu falar o horário do museu. Uhum. Ele fica aberto todos os sábados à tarde. E fora esse horário, é com agendamento. Ele é uma iniciativa voluntária, particular, é um museu institucionalizado, mas nós não temos estrutura física ainda para ter ele aberto todos os dias. Né? Então, aos sábados ou com agendamento. Tem Facebook, é possível acessar. Tá? E os vereadores que ainda não visitaram na outra legislatura, alguns foram no museu. O Carlos Trigo foi 2 vezes, foi muito interessante, que a gente tem uma área de acessibilidade, né? Então, ele colocou a mão nos minerais, ele gostou muito. O Carreira já foi. Enfim, mas os novos vereadores estão convidados. Tá? A gente ficaria muito honrado com isso. Obrigado, Felipe. Muito bem. Ah, e estão pedindo para eu corrigir o horário do evento de amanhã, que você falou 7 horas, é às 19 horas. Lá no Parque Municipal. Perfeito. Senão a turma chega de manhã lá. Isso. Aí vão encontrar o secretário aqui trabalhando logo de manhã, às 7 da manhã. Hein, Caco? Lógico, aí. Às 19. Você pode só explicar o que é o evento de amanhã, para quem não sabe? Podemos. Amanhã é o Dia da Água, Dia Mundial da Água. Então, nós fizemos uma sugestão junto com a Secretaria do Verde. São várias exposições para contar um pouco o que é a Cuesta de Botucatu, o que é a cidade de Botucatu, é um pouquinho isso, só que é um pouco mais amplo do que isso, com um pouco mais de detalhe. Aí chega na experiência do que é um reflorestamento,
um processo de reflorestamento para recuperar água em lugares onde foram degradados, o que as crianças, um pouco do que as crianças fizeram hoje, obviamente que de forma um pouco mais técnica, mais elaborada, e uma visão do que aconteceu lá no Aracatu, no plantio dessas 18 mil, 19 mil mudas. Aonde foi e o que é que se espera disso e o que é que a cidade de Botucatu ganha com isso. Então vai ser essa experiência e no final também vai ter lá uma participação do museu com o trailer do museu, com alguns minerais, eu acredito, né, Berê? No final, teatro, vai ter um teatro. Pois não, pode, claro. Já fazemos a... Então, aproveitando, o museu ele desenvolve há 3 anos um programa que chama Programa Guarani, que é um programa de divulgação, valorização do aquífero Guarani. É um programa de educação ambiental, né? Ele é composto, o museu é o berço desse programa, mas quem compõe esse programa são alguns acadêmicos da Unicamp, da USP, professores do ensino médio, né? Tem uma gama enorme. Estou convidando o Caco aí, né, para ir numa reunião semana que vem. Tem um grupo enorme e nós construímos uma exposição itinerante em cima de um trailer. Então, o nosso programa é, dentro do trailer tem essa exposição sobre o aquífero Guarani, e lá sim tem minerais, tem pegada dos animais que viveram no antigo deserto Botucatu, né? E tem um teatro que conta a geologia da nossa região de uma forma bem humorada, bem lúdica. Esse teatro é feito com os artistas locais. E depois nós temos também oficinas com as terras do Arenito Botucatu, que são muito coloridas e são muito próprias para construir tinta. Então, a gente tem essa oficina também para quem quiser desenhar e ter uma atividade mais prática, né? Vamos dizer assim. Tá? Mas amanhã o que vai se apresentar é só o teatro. O mês que vem é o mês da terra, e a Secretaria do Meio Ambiente nos convidou para fazer o programa completo. O trailer, etc. e tal, vai estar no Parque Municipal. Tá? Obrigada. Muito bem. Só para completar, amanhã vai estar também a professora Vera Alex, da Unesp, da Engenharia Florestal, falando de recuperação de florestas. Também faz parte desse primeiro encontro das águas, que é uma parceria. Tá? Alguém mais? Eu só queria... Eu posso finalizar? Felipe. Só com uma questão. Felipe. Não, quem me chama? Desculpa. Eu vou aguardar a sua fala, depois eu gostaria de fazer uma pergunta. Tá, joia. Bem breve, assim. Em relação a essa questão da economia e da ecologia, existem já hoje meios para a gente conseguir juntar essas coisas. E essa mudança a gente tem que conseguir fazer entendendo e estudando. Existem mecanismos de se adaptar no planeta de forma a desenvolver qualitativamente e, quando necessário, quantitativamente, junto com coisas simples que é a preservação da água, das florestas, etc., etc. É possível. Obviamente que algumas lógicas têm de ser desconstruídas. Algumas, não todas. A questão econômica ela é relevante, não tem como fugir dela. E ela não necessariamente é negativa. Ela é usada de forma negativa. A especulação imobiliária é uma forma, o não entendimento do território urbano é outra forma. Quando a gente não entende, a gente fica vulnerável a ações de quem entende e só visa, por exemplo, no caso, o lucro. Aí, obviamente, se a gente não entende, quem entende olha e fala, eu vou aproveitar, porque ninguém está entendendo. Uma vez que a gente entenda, a gente consegue transformar e entender as possibilidades. Um exemplo, para quem quiser estudar um pouquinho, que é uma coisa muito interessante, e que existem modelos, existe uma lei federal, chama-se Zona Ecológica Econômica. A cidade, então, entende por bem que uma determinada região precisa se desenvolver, mas também precisa manter o seu regime ecológico preservado. Para o bem da cidade, a água, o campo, a produção de orgânicos, no caso, agora com a história da carne. Então, a gente precisa de qualidade de vida? Precisamos. Precisamos de desenvolvimento? Precisamos também. Essas coisas são possíveis de conviverem juntas.
O que a gente precisa é ter planejamento e capacidade, obviamente, de conhecer o novo. A mesma lógica, ela não, nós não vamos sobreviver à mesma lógica. É essa a questão. Não dá mais para enterrar a nascente, é isso que eu quero dizer. Né? É uma coisa que você fala, poxa, como assim enterrar a nascente? Ali atrás, a Dora falou, ali atrás do Café Tesouro, tem duas microbacias ali, que é do córrego fundo e do córrego do agulha, que eu não tenho conhecimento de que foram enterrados nascentes ali. Mas, de qualquer forma, foram? Eu não... foram. Então, ou seja, esse é o tipo do desenvolvimento que não faz sentido nenhum. Né? Quer dizer, é possível? É possível. Mas a gente tem que estudar, a gente tem que ter um pouco de paciência, a gente tem que pensar, o que é Botucatu daqui 20, daqui 30 anos? De verdade, não é o anel viário. Não é mais carro. O que a gente quer para a cidade? É a gente tentar compreender isso. E tem ferramentas inúmeras, inúmeras. Experiências no mundo a rodo. A gente precisa parar, usar a cabeça e trabalhar, só isso. Pois não. Eu creio que não é de conhecimento da maioria. Tem uma nascente na Jorge Rosseto, no Lavapés. Não sei se é do seu conhecimento. Jorge Rosseto, Lavapés. Sim, desse lado, do lado direito ou do lado esquerdo do Lavapés? Ele está à nossa esquerda aqui, o Lavapés. Descendo, né? À esquerda. Isso, é uma rua de um quarteirão. Ah. Então, são poucas pessoas que conhecem aquela nascente, não sei se o secretário conhece. É, tem o asfalto, você desce para entrar na residência, quase ao lado do asfalto embaixo, tem uma nascente e ela jorra muita água. Então, eu gostaria de saber se você tem conhecimento dessa nascente. Não tenho. E eu gostaria de passar o endereço para você tomar conhecimento lá. Opa. Porque é Jorge Rosseto. Jorge Rosseto. Eu não vou conseguir falar o número para você, mas destruíram uma casa de madeira que tinha. Uhum. E a nascente é muito linda, entendeu? Eu, nos momentos que estava trabalhando, por força do trabalho, eu tive que entrar. E só assim que eu conheci a nascente. Eu gostaria que você conhecesse lá. Até para que futuramente a gente fizesse uma preservação melhor no local. É um terreno de um particular? Exato, é particular. Então, esse é um problema. Como é que nós fazemos com esse problema, né? Ao invés de tomar uma medida, nossa, nós temos que ir lá e temos que causar. Não, vamos pensar, não é? Vamos parar para, poxa, o que é que dá para fazer aí? E dá para fazer. Existem as regras, mas se o cara já tem uma casa, é o terreno do cara. Né? Como é que a gente resolve? Então, são situações como essa que dá para... Eu acredito que dê. Para resolver de alguma forma, mas eu vou lá conhecer. Pode entrar? Assim, eu falei para você, porque são poucas pessoas que conhecem, e como você milita na área, uhum. Era interessante você conhecer, fotografar, até filmar, sim. Porque o volume de água é bastante, ele brota. Que legal. Entendeu? É uma nascente muito interessante no Lava-Pés. Vou lá conhecer, obrigado. Beleza. Só para complementar a fala do Sargento Laudo, Felipe, eu conheço essa área. Lá é a casa da dona Geralda, uhum. Jorge Rosseto, número 180, lá, Lauto. É uma senhorinha que eu atendi muito pela Defesa Civil, então conheço bem essa realidade, assim como o senhor Anto Lauto. É uma senhora bastante acessível, você vai legal. Adorar ela, é uma pessoa muito, muito especial. Realmente impressiona o volume de água que tem essa nascente, que sai praticamente debaixo do asfalto ali, né, Lauto? Muito legal. Está asfaltado em cima? Ela sai uns 2, 3 metros abaixo da rua. Vamos fazer uma missão com a Secretaria do Verde. Beleza, gente? Obrigado. Desculpa aí, ó. Agradecemos ao Felipe pela contribuição, que foi muito rica. Temos ainda 30 minutos. Já fui avisado pelo nosso presidente. Então, pela ordem aqui, seria a Berenice para falar do museu, mas já falou bastante, então já dá por falado. Falando, numa das falas, se disse a respeito, a Dora que falou, a respeito do lixo orgânico. Então, convido o professor Lira, dá uma palavrinha, é uma experiência que já existe aqui em Botucatu, na APAE em particular, que vai tomar, é bom que outros tomem conhecimento, que é possível, é viável, depende de cada um de nós. Então, professor Lira, tenha bondade. Professor Lira.
Boa noite a todos. Boa noite. Obrigado pelo convite. Mas, na verdade, eu vim aqui trazendo um folder sobre um trabalho que a gente realizou há muito tempo atrás, 2007, que foi um trabalho inicial de compostagem de resíduo doméstico. E, na verdade, esse trabalho foi desenvolvido dentro do CCI do Lajeado, inicialmente, em 2007. Todo o resíduo da cozinha do Lajeado era trazido pelas crianças dentro de uma oficina semanal. Então, as crianças pegavam, havia um acordo com a cozinheira do CCI, esse resíduo ele era colocado dentro de tambores, depois misturado com um material para diminuir a umidade, um pó de serra, e depois colocado numa pequena estufa para gerar, então, o composto orgânico. E é muito interessante, né, porque eram crianças de 5 a 6 anos que aprenderam a fazer compostagem. E é claro que de uma forma lúdica que esse tipo de experiência é passado para as crianças. Então, só para vocês entenderem mais ou menos como é que a gente falava para as crianças sobre aquilo. A gente falava que aquilo era um bolo, né? Um bolo, assim como um bolo que se faz na casa, que entram muitos ingredientes. E quais seriam esses ingredientes? Casca de batata, casca de banana, coroa de abacaxi, folha de alface que não é adequada para alimentação, tomate que não estava adequado e outros materiais, resíduo de poda, de grama, do próprio CCI, da própria Lajeado. Então, os vários ingredientes que entravam, misturado com o fermento, que seria, então, o que num bolo ajuda a fazer o bolo crescer, que seria, então, um inóculo, ou seja, a entrada de algum esterco animal, né, que ajudaria a fazer essa fermentação. E aquele bolo, quando misturado com a atividade microbiana, que exatamente é o fermento, faz isso no bolo, faz o bolo esquentar. E, de fato, essa pilha de composto esquentava, tá certo? De certa forma, essa temperatura chega até 70 graus e, portanto, pasteuriza todo o material, eliminando populações patogênicas ao homem, que pode estar presente. E depois daquele material pronto, a temperatura diminui e aquilo serve de alimento para as plantas. Então, foi dessa forma que as crianças aprenderam e executaram por muito tempo no CCI. Então, o CCI do Lajeado, por desde 2007 até praticamente o ano passado, em que houve uma diminuição de pessoas no trabalho diário, inclusive o jardineiro que ajudava nessa atividade aposentou, até o ano passado, todo o resíduo úmido que a gente fala, que equivale a 60% do lixo doméstico, era transformado em alimento para as plantas. Agora, mais recentemente, a Marilda está aqui, com professora lá da PAI também, né, e colega agrônomo que trabalha nessa área, esse mesmo projeto foi implantado na PAI de Botucatu. E, portanto, todo o resíduo da cozinha da PAI, em acordo com, então, o nutricionista, todo esse material é separado. Existe lá uma forma de picar e diminuir o tamanho para acelerar o processo de compostagem, misturado com alguns outros resíduos. Por exemplo, lá nós temos palha de arroz, nós temos resíduo de cascas, nós temos material de poda, né? E aí esse material gera um composto orgânico que é devolvido para a horta da PAI, que atende a grande demanda em termos de folhosa da própria PAI, com um gasto muito pequeno de compra, porque a própria horta praticamente atende toda essa demanda. Esse trabalho é um trabalho da professora, né? Um trabalho muito, muito gostoso, muito bonito. Quem tiver a oportunidade de acompanhar, é um trabalho muito interessante. Bom, a ideia é o seguinte, como se a campanha da fraternidade, ela pede ação, essa seria uma ação que cada um de nós poderia fazer a nível doméstico, tá certo? Separar esse material úmido
e, num pequeno espaço dentro da residência, com pequenos tambores, desses recicláveis, etc., misturar um material mais seco para dar um equilíbrio de umidade. E é claro que depois podemos passar toda essa metodologia. Esse folder aqui é muito interessante, porque foi feito por crianças. Eles desenharam cada uma das etapas da compostagem e explicavam, por exemplo, misturamos os resíduos com serragem de madeira e começamos a preparar o composto, entre aspas, bolo para as plantas, né? Então, isso aqui é claro, é uma linguagem de criança, mas existe todo um conhecimento científico dessa transformação desse material para um material propício para ser colocado nas hortas, quer seja hortas domésticas, quer seja em vaso de plantas, quer seja em hortas públicas, né? Quer seja nas nossas praças em Botucatu. E é claro que isso aí, cada um de nós pode fazer a nível de residência. A prefeitura de Botucatu hoje faz um trabalho legal. O material de poda de árvores, vocês sabem que existe uma máquina que já pica esse material. E no pátio, na garagem da prefeitura, junto com adicionando uma fonte de nitrogênio ou uma fonte orgânica de esterco, né, transforma isso em um material que está sendo usado nas nossas praças. E uma outra iniciativa que acho que poucos sabem, porque ainda não está divulgado, mas Botucatu tem um outro trabalho, e eu sou o responsável por esse projeto de parceria Sabesp-Fapesp, que é um trabalho. Botucatu gera, por dia, 20 toneladas de lodo de esgoto da estação de tratamento que fica dentro do Lajeado. Esse lodo de esgoto é um material bastante úmido, mas muito rico em nutrientes, e que normalmente era levado aos aterros sanitários, com uma carga de nutrientes muito rica, né? Esse trabalho que está sendo feito, essa parceria, nós estamos adicionando a esse material uma fonte orgânica. Esse material passa por uma fermentação, fica mais de mês a temperatura de 180 graus, portanto, tudo que é organismo patogênico, o estudo está fazendo essa análise, é eliminado nesse processo, e depois, então, esse material está propício, a partir de um laudo, para ser utilizado na agricultura. É claro que nós estamos na fase de trabalho, de publicação e de própria discussão com os órgãos competentes, a própria CETESB, sobre a qualidade desse material que está sendo produzido, e então a abertura para a utilização dentro da área agrícola, principalmente em culturas que não há contato com o produto. Então, a área, culturas como eucalipto, o Botucatu é muito rico, né, uma área muito grande de eucalipto, culturas como fruteiras, que o contato do fruto está longe do contato do solo. Então, apesar de todo o cuidado de eliminação dos patógenos, etc., mesmo assim, a legislação ela bloqueia o uso desse material para hortas, né? O caso específico do lodo de esgoto. Tá? Então, na verdade, eu queria compartilhar isso. A gente tem, cada um tem um dom, né, padre? E esse dom e esse conhecimento, acho que tem que ser compartilhado e distribuído. Nós hoje temos o conhecimento desse processo de transformação, né? Temos isso escrito já em alguns locais, visitamos várias locais onde a compostagem é feita, inclusive em outros países, né? O pessoal usa muito na Espanha, usa muito no mundo inteiro, esse material ele é utilizado. Então não se desperdiça mais esterco nenhum, não se desperdiça mais lodo nenhum, todo esse material é reciclado. Então, eu acho que cabe começar essa ação a nível de residência, cada um trabalhando na sua própria casa, né? Junto aí ao padre, à equipe, podemos fazer uma cartilha que, de modo a ajudar aos munícipes, aos fiéis, aos que querem efetivamente ter esse trabalho de transformação, a modificar isso aí e gerar um adubo orgânico que evitaria uma coisa muito importante. Esse material úmido
em torno de 80% de umidade esses resíduos têm, quando vai para o aterro, gera o chorume. Chorume é aquele líquido escuro e altamente contaminante de manancial. Então, é claro que o nosso aterro aqui ele tem uma proteção, justamente para quê? Para evitar que esse material líquido escorra e venha contaminar. Mas por que não evitar de chegar no aterro? A gente vai diminuir 50% da massa que chega ao aterro sanitário. Consequentemente, a vida útil do nosso aterro vai duplicar. Era essa a experiência que eu queria passar para vocês. Eu queria... Pode bater palmas. Pode. Eu queria parabenizar o professor pela explanação e achei bem interessante essa questão do bolo, da cartilha. E colocar isso para o secretário, para que possamos fazer uma parceria junto com a Secretaria de Educação, elaborar essa cartilha e nas aulas de ciências, nas escolas municipais e até estaduais, poder ter uma equipe que possa fazer essa explanação e levar essa cartilha para que a gente comece com as crianças. Assim como quando nós implantamos a coleta seletiva, nós começamos, a primeira porta foi a escola com as cartilhas, e as crianças trazendo para dentro de casa, já numa consciência pequenina, infantil, e levando para os pais. E essa importância de se fazer com o lixo orgânico. E de forma simples, né? Não sei como que... Eu não vi esse folder, né? Mas se precisar adaptar, que o município possa custear esse material, possa colocar nas escolas municipais, será muito importante para o nosso meio, e para a qualidade de vida. Então, enquanto sugestão, e terá essa vereadora aqui defendendo a importância disso. Com agora as palmas é para você. eu vi alguns comentários, que hoje a gente quase não tem uma área para colocar esse material. Por exemplo, um material gerado, um pedaço de chão com um solo, nós estamos iniciando um novo projeto, em parceria com a Unesp, que chama Horta Vertical. Na verdade, é um tambor, junto com a PAI também, esse projeto vai ser implantado na PAI, um tambor desses 200 litros de azul, que a gente vê por aí como lixo, cortado em 59 pontos, aberto. A gente vai abrir com o maçarico, corta com a maquita, abre com o maçarico, dentro vai o material que as plantas vão desenvolver na lateral do tambor e no meio do tambor um tubo de PVC onde a gente coloca esse resíduo e minhoca junto para fazer a ciclagem. Então, esse é um projeto novo que nós estamos iniciando, junto com o pessoal da PAI. Para quê? Para ser feito na PAI e depois para ser feito nas famílias, que as famílias também comecem a desenvolver esse trabalho junto. Então, uma parceria legal com a PAI desenvolvendo esse projeto. Era isso. Obrigado, professor. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o professor. Fala, Dora. Se nesse úmido, os restos de alimentos, se eles fazem parte, porque lá em casa já faz algum tempo que a gente está tentando, e a gente está aprendendo, e é sempre um desafio, a gente se melhorar naquilo que a gente já se propôs. Certo. Aí, assim, e daí agora... Por último, tem um pessoal, o Júlio, o João, o Leonardo, eles têm uma proposta do ciclo limpo, é isso? É ciclo limpo. Aí, inicialmente, falei assim, veio de encontro, porque a gente fica lá, no começo a gente colocava nos sacos e fechava os resíduos da cozinha, mas aquilo, o cheiro, não sei o que a gente vai fazer com isso. Aí a gente achou um lugar onde colocar umas bananeiras, umas estradas, porque é o adubo. Aí eu penso, um dia passou um motoqueiro xingando, falando que a gente estava jogando lixo, não sei o quê. Mas daí a gente foi se melhorando. Então, ao invés de colocar aquilo tudo,
Tá, então a gente está quase, a gente mesmo agora está utilizando aqueles compostos, sei o quê. Então, ainda o que não está bem legal ainda é o material, os papel higiênico e a comida. No caso do Ciclo Limpo, a gente é parceira dos meninos. E agora, por último, mas viu, vocês só levam uma casca, tá? Daí é muito legal, porque daí eles vão pesando, aí a gente recebe o relatório, sabe? Olha, produziu tanto, evitou isso, produziu isso de adubo orgânico, papapá. Muito, muito interessante assim, essa relação. E aí eu falei assim, não, agora, o mês passado, assim, agora você pode colocar tudo o resto de comida junto com as cascas, que a gente já estruturou lá a chácara, uma fazenda, né? Para a gente aproveitar o resto de comida também, essas coisas. E aí a gente está com esse desafio assim, de produzir um lixo orgânico que dê para a gente produzir as coisas que a gente come nos vasos mesmo, porque lá em casa é tudo, e a gente já não consegue mais colocar um nada mais lá, e a gente está determinado mesmo assim, zero lixo para o caminhão levar. Mas a gente fica pensando, né, como que fazer isso na cidade. Talvez o papel da prefeitura e do gestor público seja mesmo estar fornecendo dados onde levar, porque com tanta sacolinha que eu tenho lá, né, secar aquele composto, coloca, é fácil carregar no carro, sabe? A hora que já, lá na lavoura, né, doméstica, né, já não tiver saturado. Para a gente colocar nas áreas aí públicas, das florestas, não sei. Mas aí a insegurança sempre é um lixo de qualidade? Será? Agora o senhor trouxe uma informação importante, que com as 70 graus, isso, a maior parte maior parte, praticamente não sobra nada. Mas mesmo fazendo assim a gente fica insegura, porque as coisas ficaram muito resistentes com essas coisas, era de mexer em genética, defensivo agrícola, essa coisa toda. Então, Dora, é o seguinte, primeiro é que eu conheço os colegas aí que trabalham nessa parte de... E eles estão, inclusive, em contato comigo lá no Lajeado. Né? Nós estamos vendo uma área do Lajeado, talvez, para desenvolverem isso aí junto, em parceria. Segundo, que quando essa mistura, os micro-organismos que fazem, eles é que trabalham pela gente nessa decomposição, eles são enjoados, ou seja, eles precisam de uma umidade ótima de trabalho. Quando você não tem essa umidade, por exemplo, 80% é muito úmido, aí começa uma decomposição anaeróbica que gera o cheiro ruim, gera mosca. Então, isso está fora da técnica. A técnica seria fazer uma mistura numa proporção adequada para que houvesse a decomposição aeróbica, portanto, os organismos que precisam de oxigênio. Então, tem que ter um certo conhecimento técnico para fazer de forma adequada essa mistura. Está certo? Aí tem no folder que o senhor está distribuindo? Como que... Eu posso produzir algo melhor para que as pessoas possam ter esse contato. E, por último, né, a sua questão do tudo pode ser misturado? Algumas situações não. Por exemplo, osso é difícil de decomposição. Então, ele vai ficar lá muito tempo. Então, a gente evita de colocar osso. Gordura, os micro-organismos têm dificuldade. Existem organismos específicos para isso. Mas a gordura em si tem uma certa dificuldade. Então, pedaços de carne que podem atrair, inclusive, outros aves, etc., a gente tem evitado. Mas, com isso, você consegue diminuir muito o que efetivamente vai para o lixo. Né? E a gente evita de colocar o papel higiênico. Tá? Evita de colocar... apesar de saber que existe esse processo, que ele vai decompor, e a gente faz isso com lodo de esgoto, a um nível menor, ou seja, pilhas menores, talvez a gente não tenha o mesmo cuidado de todo o material movimentar, etc. A nível industrial, não. Tá? A nível... Não sei se encaixa, mas existe ainda uma cultura... Na minha casa, por exemplo, casca de ovo não vai mais para o lixo.
guardo, na verdade é meu marido, lava as cascas de ovo, deixa secando, depois seca, moe, fica guardadinho, ele coloca nas plantas, ele cultiva frutas nativas, que estão em extinção, araçá, uvaia, e ele faz esse trabalho também. Mas no bairro dos meus pais, e ainda existe, porque eu vejo os vizinhos, alguns vizinhos, eles colocam os restos de casca de batata, né, e colocam num tambor com tampa, e existe os sitiantes das proximidades, vão lá com a carrocinha, pegam a lavagem, né, fala lavagem, coloca, e eles levam para o sítio para dar para os porcos. Chega período de final de ano, aquele senhor vem e traz uma parte do leitãozinho para presentear, por ter... como que o senhor vê isso, essa cultura que ainda existe nesses bairros mais antigos? Então, eu não vejo como problema, porque, na verdade, todo esse material residual é muito rico em nutrientes. Quando você pega uma casca de batata, uma folha de alface... São por isso que viram um fertilizante. Ou seja, de certa forma, você está alimentando os animais com esses resíduos. É claro que em algumas situações ele começa já a degradar, começa já a ter um cheiro não tão adequado, tá certo? E eu desconheço, talvez algum veterinário possa falar o que esse material com já um nível de decomposição pode causar no próprio animal. Isso eu não teria como informá-la. Mas, do ponto de vista nutricional, não teria problema nenhum. Esse material é muito rico, e por isso que o pessoal acaba utilizando como alimentação para o animal. Tá? Mais alguma perguntinha para o professor? Muito bem, estamos chegando ao nosso horário. Obrigado, professor. Contribuiu bastante conosco. Também nós temos um outro grupo, como já disse no começo do nosso encontro. Queria convidar a minha dona Alessandra que ocupe o lugar na mesa. O nosso presidente teve que sair um pouco às pressas, teve um problema na família, mas já, Deus queira que ele tem só um susto, né? Quem tem criança pequena, sabe que qualquer grito é um susto, né? Então, Deus queira que seja só um gritinho. Muito bem, então, nós temos, como já disse no começo, um grupo aqui na nossa Botucatu, que está articulando, pensando junto com aquelas pessoas que têm esse amor pela natureza, que é a Caritas Diocesana. Então, eles se encontram cada 15 dias. Então, eu peço para a presidente, a Eliane, que fale do horário, aonde que há esse encontro e quem é que pode participar. Ivanira. A Ivanília é a presidente da nossa Caritas Diocesana. Boa noite a todos e a todas. Nós estamos nos organizando, né, nesse trabalho com o tema da campanha da fraternidade. E esse pessoal que está fazendo parte, que são ambientalistas, agrônomos, pessoas que têm o olhar para esse momento interessante, importante, e nós estamos assim se reunindo a cada 15 dias, e nas quintas-feiras, às 18 horas. E agora a próxima reunião será no dia 23, quinta-feira próxima. É depois de amanhã. Então, assim, e também a gente deixa o convite, se tiver alguém que queira participar, é um momento aberto, uma reunião aberta, né? E como a gente sabe de muitas pessoas que, conforme vai crescendo, né, o assunto, a gente vai descobrindo mais pessoas interessadas. Então, a gente deixa aberto o convite para que esteja com a gente lá, para a gente estar assim, pensando junto o que podemos fazer de melhor
para nossa Botucatu, né, para nossas crianças também, né, para o futuro. E também aproveitando, eu queria dizer que já desse trabalho já está surgindo algumas ideias de algumas ações, não é? Então, o dia 1º de abril, nós estamos organizando uma visita lá na Demétria com as crianças da catequese e com as crianças dos nossos projetos, para fazer um trabalho de bombas de semente, né? E é um trabalho que as crianças gostam muito, porque quando teve a campanha da água, que foi em 2004, foi feito, e as crianças gostam, porque eles põem a mão na massa, né? E criança gosta disso. Então, nós já estamos também se organizando esse trabalho. E também queria deixar aqui, assim, à disposição, quanto à organização para o giro urbano. A Cáritas, né, está aí, uma entidade social, a entidade social da Igreja Católica, né, com um trabalho ecumênico. E para a gente poder, a gente tenha as articulações, a gente podia estar articulando esse passeio aí, né, se vocês acharem interessante. O endereço da reunião, cada 15 dias? Isso, a Cáritas, ela fica na Rua Doutor Costa Leite, 616, que é próximo ao Colégio Santa Marcelina e o Seminário, a Cúria, né? Bem ali no meio. É bom lembrar que esse encontro também é de estudo. Você estuda o último documento do Papa, pode falar. Isso, ele é um encontro que a gente está estudando a encíclica do Papa, né, que é a Laudato Si. Então, nós estamos estudando, é daí, então, que surgiu toda essa ideia desse trabalho, né, com a campanha da fraternidade, então, está acontecendo. Certo? Tá bom, obrigado. Obrigada. Dentro da campanha da fraternidade, o Jair também é nosso coordenador diocesano, e também tem uma proposta para vocês, para nós. Boa noite, senhoras e senhores. A minha vai ser breve, viu? Não vai demorar tanto, não. Então, não precisam ficar preocupados. Nós estamos fazendo, já vem do ano passado, né? Na campanha do ano passado, a coleta de remédios vencidos, né? Isso aí é para, né, para o CACO, né, importante também, né, que realmente o verde, né, o meio ambiente, ele fica puro, né, fica isento desses remédios que vão para o lixo, porque a maior parte da população joga esse remédio no lixo mesmo. E aí vai para os rios, né, para os córregos, e realmente é prejudicial. Então, nós fazemos essa coleta, e o posto de coleta, com a participação das paróquias, que é muito importante, é em todas as paróquias da sua residência, né? Então, se você mora na Vila Antártica, é Nossa Senhora de Fátima, a igreja é Nossa Senhora de Fátima. No bairro, é o Sagrado Coração de Jesus. Temos aqui lá na Vila Pio X, né? Na igreja Pio X também, o pessoal de lá. Então, esses remédios vencidos são depositados lá. E a gente passa toda semana pegando, certo? Só que tem um parênteses aí. Claro que a pessoa comprou um remédio, está ainda em data de vencer, né? A ser vencido ainda, né? Está num período ainda, né, de não vencido, né, de validade. Pode trazer também junto, que a gente separa, e esses remédios aí, a gente, separando, vai para o banco de remédios aqui da São Benedito. Então, nada é jogado fora. Os vencidos, a gente põe numa caixa e manda para a faculdade para incinerar. Para o meio ambiente agradece. E é importante também lembrar que essa campanha, ela cresceu bastante, viu? Porque no começo era poucas pessoas que
levava os remédios nas paróquias, né, da sua igreja. Hoje, o trabalho está dobrado, triplicado. Viu? Quer dizer, isso dá a entender para nós que a conscientização está aumentando. Né? E espero, e vai também durante todo o ano ainda. Né? Essa campanha vai durante todo o ano. Aí, o ano que vem, a gente vê. Isso vai depender também dos párocos, né? Se não quiserem mais, aqui não quero mais o remédio, né, que seja depositado aqui. Então, aí, não briga com o padre depois. Depois a gente briga com o padre. Né? Eu agradeço e gostaria também que vocês, né, partilhassem isso com a sua vizinhança, né, com seus amigos, para que aderissem a essa campanha. Ok? Muito obrigado. Viu? São campanhas, parece pequenas, mas que fazem grandes milagres e diferença para nossa natureza, e ela com certeza agradece. Como estamos em economia, nós vamos acompanhar o hino da campanha da fraternidade. Para não tirar mais cópias, eu estou aproveitando da missa, viu? Já comecei a economizar. Depois vocês podem me devolver, por favor, também. A não ser que vocês gostem dos cantos que estão aí. Esses são os cantos cantados na paróquia São Pio X. Então eu peço à equipe que coloque o CD para nós. Vamos tentar ouvi-lo, o nosso presidente, agora. Foi o que eu posso passar um pouquinho do horário, mais uns 2 minutos. Então podemos aí ouvir esse hino, que esse hino foi confeccionado com muito carinho, aprovado pelos bispos, que fala aí do objetivo, da intenção do hino da campanha. Logo após o hino, aí fica aberto mais um pouco para os vereadores da mesa, que querem falar alguma coisa, o nosso povo também, tá bom? Vamos ouvir, que praticamente é uma palestra já, o próprio hino em si. Thank you.
Senhor, nós vos louvamos e bendizemos por vossa infinita bondade. Criaste o universo com sabedoria e o entregaste nossas frágeis mãos, para que dele cuidemos com carinho e amor. Ajudai-nos a ser responsáveis e zelosos pela casa comum. Cresça em nosso imenso Brasil, em nossa querida Botucatu, o desejo e o empenho de cuidar mais e mais da vida das pessoas e da beleza e riqueza da criação, alimentando o sonho do novo céu e da nova terra que prometestes. Amém. Quero agradecer a presença de todos, aos oradores que fizeram uso da palavra, dando verdadeiras aulas de conhecimento a nós, toda a doutra mesa na presidência do nosso padre Chico, que presidiu essa assembleia, realmente vai frutificar, porque é uma ação voltada ao bem-estar da criação do ser maior, do nosso querido Deus, que nos propiciou tão maravilhosas coisas. E como falou nosso presidente do Condema, o homem é predador, vice-presidente, o homem é predador. Então, padre Chico, já vi que já surtiu efeito essa assembleia e com certeza está sendo santificada por Deus. Em nome do Poder Legislativo, em nome de todos os senhores vereadores, nós nos colocamos a casa à disposição para eventos dessa natureza, que possa levar um pouco mais de bem-estar a toda a população de Botucatu. E a nosso telespectador, que hoje a TV Câmara é um veículo muito forte de penetração nos lares do botucatuense. Ainda não totalidade, mas com certeza, num curto passo de tempo, estará entrando em todos os lares. E uma reunião como esta, uma reunião abençoada, com certeza vai frutificar também em todos os lares que adentrou nesta tarde maravilhosa. Padre Chico, muito obrigado. Que Deus continue abençoando o senhor e toda a equipe que proporcionou esse bem-estar nessa tarde para nós. Muito obrigado e declaro encerrada esta maravilhosa reunião.